Católicos renovaram na manhã de hoje os votos de fé na Missa dos Santos Óleos, uma das principais celebrações da Semana Santa. Fiéis lotaram a Catedral Basílica de Salvador. Durante a missa, padres e diáconos da arquidiocese renovaram as promessas sacerdotais. A celebração foi presidida pelo arcebispo de Salvador e primaz do Brasil, Dom Murilo Krieger. Na cerimônia religiosa é feita a bênção dos óleos de oliva que serão utilizados durante todo o ano, nas 121 paróquias, nas cerimônias de batismo, crisma e unção dos enfermos.